Oi, gente. Não sei se dá pra enxergar a gente direito. Nossa, tá bom? Mais ou menos. A gente tá aqui de noite. Assaltando. Isso aí, gente. Ó, a gente vai pegar o iogurte aqui pra beber um pouquinho. A gente não dá pra enxergar quase nada, mas dá pra enxergar um pouquinho. São, acho que mais 10 horas da noite. A gente tá com fome. Vou pegar só um pouquinho. Deixa eu pegar muito bem. Fazer as coisas, fazer edit meu. É isso, gente. Bom, gente, a gente tem que fazer um silêncio, só que como vai dar descarga, eu vou dar descarga e vocês vão ver a minha técnica. Gente, agora a gente pode falar um pouquinho mais alto. Mas o pior barulho é a porta. Porque, gente, a porta é muito barulhenta. Mas já fechamos. Gente, esse foi o videozinho da madrugada. 10 horas da noite. Não, que horas são? 10 horas e 25, gente. Nossa, entendi. Gente, é isso. Agora a gente vai mimir. Porque a gente tá com sono. Na verdade não, a gente vai ficar assistindo, na verdade. Mas daqui a pouco a gente dorme, gente. Enfim, mas a gente vai mimir. E é isso. Dá beijo. Nossa, que espelho pude. Dá beijo.